Olá, sou Luiz Carvalho e defendi minha dissertação de mestrado no Departamento de Informática da PUC-Rio com o título Identifier Microservices Candies in Legacy Code, tendo sido orientado pelo professor Alessandro Garcia. A manutenção difícil ou custosa de sistemas legados tem levado à migração para a arquitetura de microserviços. Empresas tais como IBM, Uber e também instituições governamentais trataram casos de migração, usualmente para melhoria da modularidade e manutenção de tais sistemas. Essa migração requer a identificação de microserviços. A identificação de microserviços associa elementos de códigos do sistema legado a microserviços candidatos. Por exemplo, aqui é apresentada uma arquitetura simplificada de uma futura arquitetura de microserviços. Essa primeira identificação levou às relações aqui apresentadas. Nesse contexto, o uso adequado de critérios é crucial. São informações observadas no processo de uma decisão para a identificação de microserviços. Nesse exemplo, um critério considerado relevante é que essa arquitetura tenha uma única feature principal por microserviço. Consequentemente, levamos os desenvolvedores a identificar mais um microserviço, onde tem por objetivo levar a uma melhor modularização de duas features afetadas. Contudo, a modularização de feature não é suficiente. Nesse caso, dois microserviços foram unidos como forma de mitigar uma alta sobrecarga de rede. Identificações baseadas em critérios, como o caso de sobrecarga de rede e modularização de única feature por microserviço, são essenciais para a identificação adequada de microserviços. Esse processo de identificação de microserviços, com base em sistemas legados, está longe de ser trivial. Com o objetivo de melhor compreender a identificação de microserviços, nós conduzimos um survey e depois entrevistas com desenvolvedores experientes. Dentre os principais resultados obtidos está o fato de que desenvolvedores consideram pelo menos quatro critérios como úteis nessa identificação. Contudo, as abordagens atuais de identificação automática adotam apenas um ou dois critérios, usualmente acoplamento e coesão. Com base em tais resultados e com o objetivo de fornecer melhor suporte para que os desenvolvedores lidem com os diversos critérios observados nos estudos relacionados, criamos o Microservices, que é uma abordagem automatizada com o objetivo de identificar microserviços com base em sistemas legados. O Microservices adota cinco critérios previamente indicados como úteis pelos desenvolvedores. São eles acoplamento, coesão, reuso, sobrecarga de rede e modularização de features. Para lidar com os conflitos entre esses critérios, foram adotados técnicas de engenharia de software baseada em busca. O Microservices usa o algoritmo genérico NSGA3 para a otimização dos critérios mencionados. O Microservices também explora a sinergia entre análise estática e dinâmica. Para que seja possível, derivamos a representação do sistema legado, onde os métodos são vértices de um gráfico e suas arestas contêm três informações entre essas relações. Em nosso caso, o traçado de execução e a sintaxe do programa legado são usados para calcular o número de chamadas estáticas, chamadas dinâmicas, e potencial tráfego de dados. Para calcular os critérios de modularização de feature, também rotulamos cada vértice com a feature que executa o método conforme mostrado na imagem. Esses dados são utilizados para agrupar uma única feature por microserviço. Depois da criação do two microservices, conduzimos um estudo de caso in situ com o sistema legado. Nesse estudo, nossos resultados apontam que o two microservices foi melhor do que uma busca aleatória e abordagens que apenas utilizam acoplamento e coesão. Nesse gráfico, é visível que o microservices tem uma solução mais balanceada. Por exemplo, as linhas azuis no gráfico mostram a melhor compensação entre os quatro primeiros critérios para a maioria das soluções. Observações essas também confirmadas por testes estatísticos. Além do estudo quantitativo, também questionamos os desenvolvedores do sistema industrial se eles adotariam os microserviços identificados de forma prática. Quatro desenvolvedores foram questionados com o two microservices configurado para gerar cinco microserviços. Nesse caso, adotariam 50% dos microserviços. Outros quatro desenvolvedores adotariam 63% dos microserviços gerados, onde o two microservices estava configurado para gerar 10 microserviços. Desse modo, o two microservices foi capaz de gerar microserviços adotáveis para desenvolvedores experientes no caso analisado. A despeito das configurações que afetam o nível de granularidade, não foi observado consenso sobre o nível apropriado de granularidade para um microserviço.
opiniões divergentes entre os dois grupos e também desenvolvedores do mesmo grupo. Tal fato nos indicou a necessidade de possibilitar a interação de two microservices com desenvolvedores em uma versão refinada da abordagem. Desse modo, o estudo de caso não apenas avaliou o two microservices, mas também permitiu melhorá-lo. Muito obrigado pela atenção. Em caso de dúvida, pode deixar seu comentário ou enviar e-mail que eu respondo.